Chinanga ya huesi mi cura de oro. Viva la mi puerta, mi po viva su vida. Dalia tastima mi ando mi tambe tastimele. Dalia tastima mi ando mi tambe tastimele. Y cuasina mi pora si Dalia. Udalia mira romba con Dalia que mi ma. Dalia tastima mi mami tambe tastimele. Dalia tastima mi mami tambe tastimele. Sata que casina Dalia mira na mi culpa. Dalia mira romba Dalia que mira mi ma. Dalia tastima mi ando mi tambe tastimele. Dalia tastima mi ando mi tambe tastimele. Y cuasina mi pora si Dalia. Udalia mira romba con Dalia que mi ma. Televidente, boa tarde. Nós temos outro programa de gerência e hoje nós vamos conversar com o senhor Reime Siriaco Silhei. Na extra, nós luz não está sendo trempão para por ser vivo. Nós temos quase 45 anos para receber notícia confiável. E nossa experiência está visto em qualidade de nosso trabalho. Nós estamos aqui em processo com dedicação para nosso serviço chegar na ABO sem nenhum retraso. Nós estamos vivendo de um tempo de hope e fake news. E tapar-se uma demasiada ocasião para menospreciar a notícia verídica. Mientras que te valora uno sin base, chis paso e ta promé. Pero extra, no te spar ni un esfuerzo para seguir tres noticias con vos por confia. Sea de forma de corrant o forma digital. Riba bo computer. Tempo telefone e riba o tablet. Sempre algo extra. Remy. Contare. Cari John. Conta con tu costo. Conanghi. Buoni saluti. Sempre conta. Saluto, saluto buono. E pensiona. Pensiona duci. Remy, bussa, botão ende, toh. Po più conosciuto in comunità. Ho di gente che stanno a organizzare, però toh di ende che non sa buon che Remy da. Che Remy si lieta. Bom, quem me dá? Estamos aqui. Sim. Rei Messilier, nasci na Aya 52, nasci na Kunuku, lá em Siberi. Eu não posso, não conheci lá em Siberi, mas... Onde é que era, mais ou menos? Agora eu vou passar a nossa direção de Terra Corá para Banda Boa, depois de Terra Corá, vou para a Aya, um lá em Siberi até para trás. Kasi ito ari ni Siberi. Inang ami como undi nos Jesus Rumanang ami anasi. Tatur mi Rumanang nasi. Jesus Rumanang si? Anto, si nos Jesus Rumanang, 6 Rumanangwe, 5 Rumanangombar, actualmente 6 na vida. Abo da di kwanto? Ami ta es un penultimo. Si. Anto ita gran parte di mi rumanang anase na porta di Sangguang. Ya. Mi mama ta famia di Svalbard che ne nanta dono di terreno di Sangguang. Mi mama mes ta nase na kamina nostro come se elanta di Sabonet San di San Cristoforo di Enana. Anto mama atopa mitata na edad basta ho mitata ta plate
opigen de grani nang konse mitate so de eta bata un di epoko platena ko ta tin ante son tuyo plate asina nan tia me anto ela kumi se tra laborana na klep hanchi klep pa después de un par de ai kami de la sinia tra bo di plateria ela bai ripo su me se gumi ta fuori di eta tin 18 ai 19 ai ela bai ripo su me de um hanchi tem caia de outra banda, caia grande de outra banda, escreve no lugar que está. E nanan, ela começa a descer sua plateria, então, vou pedir gente de antes que eu entrar na costa, entretendo na costa de hora para ver se é que a mim mesmo, a Biba, 9 anos, na Lantai Siberi, me acorda que nós a decidir, o maior, né, a decidir de Bim Punda, per simple hecho ku ya yeah, traficación di bai punda di kunuku bai punda turdia che sei na turmi rumana mas grande ya comsa elaborato rende sta elaborana na punda che sei na anto sei di emita quin mas o menos 9 10 ai nosa di punda e non se viva di un altro lantais una serie otra banda que llama Landhuis Quinta. Landhuis sí, Landhuis no te existe más. Nanga bashebo como tipo que día una mesera comienza a traer broch, el broch grande y ya era broch. Una mesera bashe Landhuis bo para por a visa hanya terreno para por traer riba el broch. Ya, el Landhuis estaba te queda net caminda ora quando vieni di serie bisa subì di altra banda come vuoi subì brochi e prometta lui che vuota haia da passo voglio promevi gli adulti e prometta lui tempo mandreci e in anang tabata e l'anto è sabata tabata chieda anto pastra in questa zona non sturbi banda na banda bow a vai scuola di punda ya non stura vai scuola sempre scuola cattolico a mia passa mi aina escolar na St. Thomas College is a lager school na di otra banda por la después sì na porto ospitali nana anto después mi abai St. Thomas College na Hostra ya last moment después na cambié pa St. Martin's College però pa mi sempre te queda sì St. Thomas College ya tu un temporada mi te pisa ku di mi vida la temporada di mas duci di mi vida mi t'accorda o inanan mi ha sin a conosce mi mes como un joven sin nunca mi taba tasa o su passion taba da deporte anto me da tia su alto o ora como a comisana scuola inanan den arts class milo e tempo e ma topa signor Lopez Ramirez e por cierto si gumita di Boneiro nella da un docente che acaba studia bin tami in passion anto e tapa te su u a trigger descrubimi sì. Trigger mi ya primeramente na mi abilidad ko aparentemente estaba también en el deporte para así atletismo pero estaba ta busca joven también o sea estaba ta entrenador de el club de atletismo de Olympic está un de club na más famoso sí, del tiempo sí, también sí, de atletismo anto así na ano comenzar así atletismo anto mi t'accorda tambe che stava da e docente che ho cominciato una tornen na scuola ya bo di lesse di chemsi che tanto non so esercizio na di mesa algo a che aia di tornen specificamente di tornen però e la cominciai ore che después di scuola e mucha nanco e stava da selecta ora a bin train se cage nen ora na già tardi después di scuola se Thomas College estava da un poco scuola anche estava da una sala di deporte anto mi ricordo i tempi tamen net non sacava hai in scuola na gopi material nuovo range na nuovo mat nuovo apparato na di torno nuovo des
Hopi entusiasma masa ko bisa. Kento ta hof te tempo. E tempo e pasap dia ko makabe ni nanta pa tong frater mo. Ta pa de frater si nomber. Kasi ta frater candidates, mo natin siguro. Pero después como bay ars class meneer royakers, dapat ta unje prome nang no bisa particulier nan después si sempre ta frater ta hof. Ko abira ta besi skole na. Ya? Pero dating hopi docente nang na no bisa hopi dedikana nang trabones ko yes. Ito ko ada menet Norden menet Simons menet testing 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 ku por cierto ta otro docente e nang tambe ku a recluta hopi di e hopi nang ku tapa ta interesad being e deporte di basketball e nang amit amit 30 basketball ya yeah? Por cierto, como fue de principio, también fuera de jugador, pero hopi, hopi, hopi también, también de embostur de atrobe, e organización olímpica. Estaba también olímpic atletismo, tanto después un par de años, más adelante también, en más Atlanta, testing Atlanta, el team de basketball de olímpic, tanto me estaba de presidente, tanto a mí estaba de secretario. Fece tempo. Fece tempo. Pero botava da secretário, pero um adó também. Sim, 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 um adó. Ele tá nós com nós. Nós tá jovem. É docente não de visa de mais idade de um time. Tava tá em testing, gen testing com visa tava tá é presidente, então depois me tocou da Ronnie School. Estava da unje ko do na mas madurata na tempo di TikTok abira nos entrenador. Imagina. Por cierto, ku TikTok estava ta campeón antes ku despesi un paring ai e team ku Ron ita train siendo un gado estelar di TikTok a pati TikTok. Gos kas mi wene no kumbro de. Pero hopi duci tempo, hostrat inan dice de mi tineriare na meu amigo na Teau, está de Ustra. Hopi do Papi Labast. Um jogador na Pilares, por si atuar, ele precisa de defunto. Edward, Catalina, Missuana também. Hopi de na Elko Bonet, Celeco Davlar. Tur tempo e motivo di basketball sì. Deporte un'unione massa grande sì. Però, c'è un gruppo di amici sì. Un nucleo di amici a massa di tempo e o te awe a perso tori malu e bon una tanta volta tene vos andato a tene e competenze nan e a mi sempre a un basketball din sento muscolation. Sentou umas colegas de tempo aí, ela pode transferir de meca de basquetebol, sí. De outra banda. Então, é de bom que nós estava tá com a gente assim, sendo docente na escola aí. Então, um outro docente também que estava com a maioria parte de nós que estava jogando dentro de basquetebol também, o Hopi de Nantes estava discípulo também, o Hopi discípulo amigo. Hopi também de menor ordem. Então, nós temos esvelto quando tem um par de docente e nana que um dado momento a logra, se fosse antes um tapor, com a competência de basquetebol para crescer dentro da escola. Então, um dado momento que a escola para vir a maneira nós outros em meio estadio. Sim. Fora de vega na de campeonato, então, na final, principalmente final, com o menor roia que se duna permite. Kita tim Mardi Habri es kanang arriba, sekolah tapi tadi gue bawa kanang arriba. Abira gue. Publiko pora drenta ini sudah jauh. Tribuna, mana yang tribuna? Si si, mana tribuna? Hopi hopi tuh sih teh. Kau sih tahu kita. Di tempat kita kau ada tambe ku eval inicialmente tapi tadi asfal, medio asfal. Después si nota ki buka tapi di dok mas kepei. Atrás um véu completamente novo, o ferro, que seja de betão, que se unia na. E véu que estava tendo uma combinação de basquetebol, voleibol, já com. Segundo a mim, tem algo, e véu que está assim. E toque,
destruksyon tawa tas tumologa kore ko din kantidati ene sina den e kura di skole o sa chong kore korda komportasyon di publiko tabu ma iega tatin pero no bisa mas bien lang no bisa nyora ku hene nang ku no pora drenta o sa paso ta sera porta ke kone antorugata yeng tipo di pelena nge sinu pero por lo general binota recordar nada bisa pasali foi man nunca ya ni como fanático nan itin di me sempre ti mamma mia ti contra sí. Ya pero vopi tu cosa vai vopi deportivamente vopi dushi udanya pa bim back tu ora vai ora come corda ripe tempo e mi senti mi bom ya mi formação de amistad, na mi formação de bisa gran parte de mi vida passa para depois. Tá, é temporada. É temporada de sintomas colégio, com sério trabalho. Okay, Austrália. Obidus. Sim. Sí. Pero ori vos sabe vai também segundo minha Ibana, não? Sim, por certo. Mas acabei precisava ori ora com nossa sala foi lá então esse Berry. Ya. Não se muda, não se vai na lanta e esquinta. Se me não te equivocar, esse é ao redor de anos 62, 63. Yeah. Ya, então, na 6, 8, oftas, por mim, 6, 8, agora é a anha precisa. Não se me será muda. Panaya é lugar para trás, bro. Então, não se vai biba. Não muito leu, de mostrar. Então, se vive na Lantois, na Rostrad 23. Rostrad 23, também, por certo, se vive, passa de Rostrad, Aue, de um edifício que não é restaurar, o PAMI, de um edifício que não é arquitetônico, mais bonito de Rostrad. De casco, tem dois tracos, que não é grande, que só vai arriba. Já, não estava de viva boa, então, é tempo, e a família Marchena, estava da viva riba. Que bem, de dois tapas foi de... Sim, não muito leu. Por isso é de uma coisa. Sim, então eu ori de mês. Já, tá na pia, estava à escola, vim back. À tarde, durante a cura à escola. Sei como me estava aí, visa, lesson de treino, de turno. Sei como é López Ramírez. Off, me estava também atletismo. Ya na estádio em Ref. Ya depois esse tempo estava tá basquetebol. Que base de atletismo na Ref? Atletismo mi disciplina na mais forte den atletismo estava tá começar em 200 metros, 400 metros. E não estava tá forte de 100 metros. Ya isso não é distância não de médio largura, médio distância. Esse ainda me estava tá mais forte do que okay. So, principalmente depois, se eu não me estava tá competindo mais tanto do que estava tá 400 metros com 800 metros. Yeah? Então, o número não técnico, também com me estava tá gusto, mas obviamente, estava tá spear weapon e discus weapon. Então, essas quatro disciplinas não é, se eu não com ainda me está mais forte do que é. Em começamento, mas chega de... ganho um par de competência, nunca como por menos, dois lugares, que sei não. Pero mas atletismo, dois anos. Então me está gusta. Sim. Yeah. Me stop de assim, atletismo, para motivo que tem axe plasma que é de cinta. Epa. Muito tempo e bom, essa escola, está no primeiro lugar, se escola não vai bom nada, outro não consegue. Sim. Anterior aí, então para mim maior na visão, na demais. Na marca de ciência atletismo, anto, vou encontrar a minha hora que me tem relação, não, se me tá gusta. Sim. Tá? Pero diz, depois, o seguinte aí, 2002 aí, eu visei de arte classe, e não estava, tá, tem o lançamento de time de basquetebol de Olympic. Sim. Ya, o segundo estava também, são todas coisas. Então eu orei, mas logo mais, quase não vai atletismo nunca mais. Yeah. Ya,
kanto makumisa sige po baka pamilo kung nga sige ori unti docente na kagiyami hopi taot mamon lo kwa ko ami kating sempre gana bihasi tapata bira electrician para tempo ita tinta class si dating ko pasok ng test pabubay MTS mapasa ke testing e test by boom dus mawalo admiti dus maslah lo mi porabay pero mi amigo Norden Otman Norden agiyami hopi pa mi bira mi mi school eta mira anto eta bata pur ba dihaya bisa hobi nang di tera tame pa bira bisa ko drente ensianza pa nostur por ayuda den e field de ensianza yeah, exactly. Anto ese un dado momento apone ku ora ku makaba mabayhavo anto yori di specie si vai pedo ku si academy anto bira mene di school yeah. Oh, babira badrena babira mene di school pero e deporte ki basico ne durante je temporada e principalmente temporada ku mita pata di sana havo anto di specie academy pedo ku tava ta mi deporte tava ta basketball quatro cinco dias por semana basketball sinta training ta wega já domingo yeah. Basketball quase não perdia menta para que hora minha mama tá zundra não acho que só menta me por dia só 30 por aí escolha bem casa desse merdinha aí para bem comer que seguindo para o pai era papo mano diga aqui tá pai é benta bisa pa din kare de 14 ko kwe otra pa ya bisti pa ya no si pa ke toro cho pa ya mu pa mu atro pero di inana kong ko bay bin makeda hopi makeda hopi di focus sa basketball dori ko no steam tabe no sa bira kampyon olympic bira kampyon di basketball no se queda para fe mi cabeza pero sigur 6-7 ain ang top team no para bakin team naman yung si Talk Lightning kasi na na kuanta mas na no taba taba po natado na kompetensya si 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 natado na kompetensya pero no taba to un team hopi hopin hopi hopi disiplina kaya boy Ronnie's hope hopi hopi disiplina hopi miss may training tayi turin tayi, yah, ito question ko pa tapay tapos ubon po mo pa talaga tapo, ko tara respeta eh yung gaduan amin nung katapat eh yung gaduan estelar, yah mas bien is yung bisa mediano ko ibiab pasok, tawag ko tapat tawag usa, pero eh amor ko pa tapat ting pa team, no sa si hopi hopi coach, tu coach nung sa pata sa fiesta junto, baila mal junto, train junto, yah hopi hopi. Turin tawa ta. Un núcleo más a más será. Sí. Anto, bueno, después como vira menir school, ma me estaba da duda siempre, pues yo siempre me quería vira docente también. Ese estaba también dice mi dos pasión. Me quería vira docente de educación física. Anto, día como acaba havo kita para adilante je dilema trobe mai ulanda quando vai hasi edo estudio de docente fisica educación físico off by PA anto maskoe ko by PA pro me bira me neri school anto netamente paso e tempo mita ti miedo di bai ulanda che dado da tiene tempo tempo mita ti di join makawa may PA ko bijuay. Si. Yeah. Anto yor madisidi e yor e babay trapro me. Anto trahando e estudyo di edukasyon fisiko segundo grado a kumisa aki na antami. Yeah, sa kami na kotro, kami na wong na ki. Por cierto, kami na wong ku ta abata e docente ku a dunanos de asi edukasyon fisika na PA tami. Kende te sun ku makaba di sinti ku turnun ta undi mi
undi mi deporte nanti se kita dominan hobi bu ya tabe terus masih hobi tu orang sekerja tabe anto orang ku makaba orang ku makaba mi studio di menir school matra de dos aina e mabay studio di segundo grado di educación física mahale anto yori ma disidi ko di tabay ulan pa mi bayasi ang bisa mi master ako mi MOB pa educación física lastimamente to un sonho ko na kontribisa a sobra apenas mi datin tres luna de uplading yori dori mi tabay mahasi mi segundo grado aqui na Ana, é pro meio grado, eu me serei para 2 anos. Então, minha academia é bem, eu vou para Holanda, para 2 anos. Para me caber coisa, para me vir back. Depois de 3 lunas, tem o deporte de judo, que nunca me nasci antes. Tem um las, mas cai, então, mas quer me, o beijo que tem, a crônia, mas quer. Tá? Por certo, é assim. Anifica ainda para a mim e final eu me não prossegui meu estudo eu sou braça yeah. Aqui depois uma bola em tentar na comissão não parou você é bom mas eu orei temporada um pouco difícil para mim mas eu decidi que me vim back mesmo que da Holanda vai Holanda na 2007 sim. Después en agosto, después en 9 lunas me vine back. En May 2008 me vine back. Yo ahora me volví a comenzar a trabajar como menor de escuela. Me trae un año en la escuela básica, después me voy a trabajar en Juan Pablo Duarte como docente de educación física. Okay. También 5 años, mucha experiencia, mucho más humilde de barrio, mucho más difícil, pero hope de mucho más y apaixonar para deporte. Sim. De que era? Aluno na opinião de portar, por certo, por conhecer a bebê. Bebê Sente. Bebê Sente. Então, onde nós prometemos peloteiro na que vai o laço na mente faz. Sim. Mas onde nós temos uma lista. Ya, yeah, mientras consideré la faeta, ya, sí, así no tengo un país, sí, pero sí, tengo promesa llega. Sí, sí, correcto. Major League. Sí. Televidente, nos está conversando ahora aquí con dos amigos, Rey y Missilie, y un chismo está así. Na Extra, nos luz não está sendo trempão para por ser vivo. Nós temos quase 45 anos para receber notícia confiável. E nossa experiência está visto na qualidade de nosso trabalho. Nós estamos aqui na gente de processo com dedicação para nosso serviço chegar na ABO sem nenhum retraso. Nós estamos viva de um tempo de hope e fake news. E tapar-se com uma demasiada ocasião de menospreciar a notícia verídica. Mientras que você valora um sem base, diz passou e está para mim. Mas Extra não está para nenhum esforço para seguir trazendo notícia com por confiança. Seja de forma de corrente ou forma digital. Riba bo computer, tem bo telefone e riba bo tablet. Sempre algo extra. Nós stay back com nosso amigo Rey Missilie. Rey, ba bisa ore ku ba a passa pa
Pablo Duarte, the technical school na Buena Vista. Correct. Patray nang como docente de física. Pero ang dating, hem lokale tempo na yun, no. Pa foto ko sa itong lugar? Si. Por cierto, mi tingo visa, ku, si bonota bata pasionalo, bono por ase cosa. Exactamente. Pa sobra, vita bata ting, vita bata tra un full roster, de tempo yung visita 32 horas, sí. 5 días. Ando, ta fuori di menta, tempo di questo qua era ascolta, sì. Vada 3 ore, no? Sì. Ah. Fuori menta, ando 2 a 3 via siman, ta 3 ore. Ta sei a parte pa ding, riba e velt di asfalt, ko ora ku solo merdia sali, dal riba asfalt, e caliente te queda dal bu. E tari 2 ore. Ja? Yeah. Off, ta riba velt, di Buena Vista pa fo. Ya, sia forma nan di football, softball, baseball, yeah. Atletismo. Ota bata. Ota bata yung kumbandiyat yung ora pa yung mucha nan tambi. Ora ku e pose di merdia e pasa. E ultimo 3-2 ora nan e ta bata. Roki bia. Hopi motivasyon. Pa mucha nan tambi. Pero. Toh bata keda asombra kung maioria parte di multinazionale ta che rahasi di quello. Sì. Ya, ta pare tempi ma bringa ma sha, ta tin tempo con a come sa renova e local nan di e materia nan entre volte di bo, bo tecniche se na, anto ma boga e tempi. Abbin, un tempo local nan. Por cierto, ejemplo locali abbini, después un pari ai per ai ore a vai fu. Sì. Sì. Pero quanto tempo tra Paolo Duarte? Comincia tra inana na anni 79. Ma che da tra inana teku seminoti di buca 87-88. Ya, e ultimo 2-3 anni ma tra e ora è in combinazione di scuola di amadornita. Ya, camina tanto in sala, anto sempre mi tacchera tra in scuola con sala. Sì. Ya, anto ma che da comparti orario di educazione fisica junto con altro un collega 2-3 anni, anto después mo vai full ma vai tra na amadornita. Ma che da tra inana come docente di educazione fisica metà di una computer tempo tanto computer anto d'ora come ta docente completamente se volete lo vu da una lesson di olandese sabe. Yeah. Pero na aya 1990 mi te supone pa motivo di mi calidad na come te riba principalmente treno organizatorio pa sobra como docente fisica bo e tool di mas mayor ku botin ta organiza. Yeah. Yeah? E questo di onde direttore abbiamo vacante in scuole ma sollecitate tanto ma vira pa grandi come sorpresa tata tanto pa come ti incubisse così ya inglese un ticket temor después di un anno ku mita bata onde direktur e direktur tadi sedih kita bayi ini mita kuara plak lah biar serius kuliva dawa mau tiu sih kuara no tempo ei por cierto mas mesmo uso kue tambe asi pora bayi ku vuel ku 50-50 ya ele bisa mino etin tanto ay tetra kaba tanto ay komo ku besu skol kita bayi. Anto, kita kuara klak lah, di bisa nanti itu bawa hari pasu bawa. Yes. Ya, anto yori na ayah 91-92, softa 92-92, mabira direktur di sekolah ini ano. Anto yori di mes interbo field di trabo, terkami completamente terbe bira mas management ku tu sini. Anto, makeda direktur di sekolah ini ano, tena ayah 2000
em 2004, 2005. Ando j'ai nanang pa motivo nang bisa di cambio di struttura di school ma opta pa mi vai trana Sasek. Ya, ma tra un aina Sasek ando di spesi e se abbi un vacatura na MBO school di Da Pinto e tempo e Bambria. Dior ma solicita in ana, dior ma tra in ana tame mi ultimo aina come direttore di Da Pinto Bambria e tempo e come direttore di scuola. Tame un'esperienza molto vasto, fai traffic mi arriva, camminda, ma sia, se mi tengo sia di nuovo, lo mi opta per trarre in MBO. O che ti chiede un filo di insegnanza, o nos isla mister di G, pa por concentrarci nos hobinan, claro. Pa por bisa baiden direksyon di entrepreneurship. Un kosku ame binta kere, masya masya hopi den je. Lasimamente de mi ultimo ainan como docente di skola. Se mi te kere, lo ta un solusyon pa trabou na to shop. Durante bo periode di enseñanza, tatin otro kos nang, otro organisasyon nang ku batuma parte di je? Si. Maneira para a minha paixão sempre está para o deporte. Mas eu treino de deporte sempre para queda. Me está um de visa é pilana, não visa o ISFF camp, não visa o Nils Augusta, não visa o Alex Suarez, visa o Johnny Tuhut, visa o Remy Slay, visa um par mais também. Pero fora de tempo com uma bira menor escola, mas começa a ajuda com o ISFF camp. Até que lastimamente nós não estamos tendo subsídio mais que nosso estoque. Seguro, ISI, VaveCamp, estava tendo uma organização para deporte de muito na escola na básico, classe mais alta, mais de 40 anos a organização não existia. Então, se me nota que buscava participar, seguro, tem dia 25 anos. Que ano é mais ou menos o stop que você subsídio para esse? Nosso stop 2004, 2005. Do tempo aí, por um motivo, certo tempo tem a re-origem, se dreco caia fora, RDBK, começar, interesse sistema de subsídio. Tá de greve mais. Então eu orei, não sei se segui um par de anos mais, mas ao largo, um motivo não é que o nosso stop está, mas está simplesmente passando não por anos. Suficiente gente para bem rejuvenescer a diretiva. Tenho um comandante que a maioria parte de gente na diretiva está batalhando na 70 plus para arriba, então rejuvenescer um black bom estranho. Não se está batalhando na que está 30 horas de chão, então queda. Está batalhando na vida um ano, dois anos. Então é motivo de subsídio também, não se disse isso. Lástima. Pero tem coisas que eu vou encontrar me personalmente, ou que me assim, ganha comecei a trocar. Sim, não? Sim, sim, a trocar. A parte de sei, onde é deporte não com mim, a introduzir na pessoa nunca não estava a conhecer, tipo de deporte é o triatlon. Triatlon sport, a mim, junto com Etienne Sillei, Ronnie Peters, Mike Efrosina, quase todos também docente não, de educação física, Senela Bosni, muito bem com a ajuda da nossa secretaria, Rubem Suriel, também. Se é na tour, nossa cera cabeça, então... Quem é bem que iniciativa e quem é bem que ideia? Você, e tem-se de estar para ter contato com um comerciante que era... se sponsor um evento, pero em que era sponsor qualquer evento, em que era sponsor um evento com um cos novo, um cos impactante. Então a mim estava tá canando que ideia de triatlon, a sua mita gusta o WAC triatlon, o WAC na televisão. Mim mesmo não sei triatlon nunca, pero papi que tinha, nossa papi cos, nossa caicinta, nossa aluparina mais seca. Então, nossa bingo e ideia é ser que é comerciante. É comerciante.
Claro. Meso. Naya 86. Nosa organiza e promet triatlón ko tapat por cierto un triatlón pa gran parte local. Ya, pues nan ko nosa triatlón to consiste di tres disciplina. Lanzamiento, obviamente bicycle, tanto que distancia larga. Ya, entonces, pero tiene ese inan atrope, pero tiene diferente distancia que por, sí. Ya, pero no se opta el tiempo ahí, para comenzar lo cual que llama AVE, el Olympic Triathlon, ya, que está, landa 1.5 km, corre 20 km de bicycle, tanto 10 km de distancia larga. La pía. Ya. Una cosa organizé promedio. Promé triatlón tapata na Hilton Hotel. Es un área de Hilton en Irán. Irán no sé si él. Anto de que es organización y no sé si es triatlón en 5 islas. Es comerciante que ayuda a nuestra promedio instancia a que ayuda a nuestra 5 islas. Pero para no sorpresa, triatlón sport es tiempo y tapata lantando mundialmente. Lantando. Para no sorpresa es cosa que es una acogida sí. Local, pero internacional. Es de 2 años ya no se tiene golpes deportistas en el triatlón que bien fue Venezuela, por San Martín, por alguna isla del Caribe, y también no se hay 2 o 3 de Ulan. Después no se comienza a ir en el 3 años hasta el triatleta por el Merca. Ya. Es motivo que no se stop. Después de 5 años, atrobe, estaba a motivo financiero. Oh. So, estaba a crecer, inversión de tiempo, estaba a repabo, organizar cosas internacionales. So, no se organiza un par local, pero nos main yes. Opción estaba a siempre son internacional. Ya, yeah? Entonces, último, no se organiza en 1991. Estaba tatín, según mi por lo menos un 60-70 participantes fuera de exterior. Estaba tatín más que 100 participantes. El tiempo ahí, anto enanan, tan esta temporada que me vira cabeza escuela también. ¿Está? ¿Dónde directores me vira cabeza escuela? Anto y ahora y más opta para no seguir pasos. Es inversión de tiempo que me seré en cada cosa. Está enorme. No, está enorme. Ahora, ahora el triatlón también para. El triatlón así, viva el low profile. Low profile, gente en el local. No hace intento para ir para el cielo internacional. Me voy a acercar también por el tiempo y me está pasando como... Sumamente. Mucho nuevo de función nueva de cabeza escuela. Anto ma opta dis pa mi ayuda even up an afstand pero ahora que tengo una organización por cierto na a organizar diferente via no estaba ta promoviendo mi tecuara net en último año también es parte de triatlón pa jovena también nos ha organizado 3 o 4 de evento na pero es acogida que nos a conocer nunca en mi vida. Pero ela queda sempre no mesmo lugar que ela começa? Não. Onda com onda, não, outro. Não. Um triatlon, location, basta para ter um caminho bom que é na Polanda. Sim. Ela vai em diferentes sítios. Já estava até o sítio de Parasasa e Nana. Nós mesmos organizamos em Nana. Segumi. Sítio de 5 anos. Sim. Já. Pero depois. Ela vai organizar em área de Mambo Beach. Yeah, também. Uh-huh. Yeah, por certo, é bom caminho que vou para lá. Yeah. Yeah, bom caminho que vou para o outro, para mais. Pero não que é acolhida. Da maneira que ela começa. Então, uma organização ela precisa o roubo consumo de Minecraft para controle. Sim. Yeah, certo roubo ajuda e externo, polícia. Vou me ser para ajudar. Ambulância, rodovias. É área, também é deporte, é um lugar, é uma área basta extensiva. Vou falar que é parte principalmente de corrimento de bicicleta. Uh-huh. Yeah, para controlar a coisa, não sabe que tem um loop. Sim. Yeah?
per Poporoskoe tame un distanza di un loop grandi sì. Un viaggio però riuscite sì. Così memoria nanco sempre ora mi ricorda mi sentimi buono Reimi ba babira mene babira kabesi skol ama donita ora badrentei Pota ti impon cooperación di e cuerpo di maestro tame favor a logra llega bosa e pro me dos ainam vo piata sina de tipo di funciona e vo colega nan che sia conosce bu ken bota e con bota dirigi ya ese se tapa mi pro me dos ainam tame kota mas difficil ba pero sempre como atran escoli escoli ta tim bon tim ya vo pi bon tim Anto mi sistema di dirigir naturalmente estaba distinto fuori son estaba te prometo mi pero a lo largo no se get along no se tra amadorni estaba ta undi e mavo suona so te temporati vira mavo cavo vira mavo vesbio estaba ta a mi te bisa unge Dentro de mavo school na un jet top 4 na. Digo me dice top 4. So hobby bia non sa pa ta rank of non to rank me kemeni ora bo wakker resultana di examen. Ya, non sa pa ta rank number 4 of number 3. Kemeni ton kosku bisa junto ke team, non sa ora bo nunca nota poso ta interbo team. Non sa pa ta hobby orgulloso y pa sobra et tipo di alumno nang ku amador ni tetapa tahaya ta alumno nang hopi humilde no skol ta bata konosita me hopi bia kamina alumno nang ta encontra problema na otro skol na kamina ta wato kita fu di skoli ta bata hay como skol publiko si ta bata hay entrada e inana anto mayoría di nang ka 30 a pasa ku éxito ya kemen como puede escribir bom, vai descobrir que o sistema com a escolta está funcionando. Está em boa cooperação também de boa escolta, boa estudo? É tempo, não é? Você, um coisa que eu lamentava sempre de que funciona como diretor de escola, sempre uma trapa escola pública, estava até aparato governamental. Então, bisa sei, mas sobra, não está me só a experiência sei, então, hopi bia bo que logra hopi, pero bo não está batanha é tools nang, kubotim este, papo pora, bisa toh, logra mas avance, ya, então, aí é uma temporada, tá me dor que a escola está relativamente chiquito, papiando de 200 e pico aluno, Anto a tempo e ta tem outro school tamé ko ta tem virá na cobiarna de civil pone dois school junto. Ya ko ta bata no da pinto tempo e junto ko amador amadornita e tempo ya non sa vias bio school pa escola virá Le meso locación ese es como lo da? Locación a virá e locación camina na reali na camina amadornita ta. Anto pa ami a mi experiencia es temporada y como es que era dos años después de poner dos escuelas junto estaba de temporada de más difícil para mí como director de escuela para sobra no estaba tan a puerta no estaba tan en guía entonces estaba de dos culturas diferentes dos tipos de escuela diferente pone junto dos tipos de team diferente entonces Não se notava estar contra, pero bueno, por risa, duas coisas completamente distintas, bem tá junto, anto bueno, tá guia e processo aí. Passou é hof jaya, também será bem, também tem alibisa, sim, correto, sim. Como tá passando anto tá nós mesmos será deal com interesse da chama, nós mesmos será Ramon Shakshi, tava tá outro. Non so deal con lui, per un dato momento a me non stava a chiedere più in giro. Sopra mi stava a sentire falta di guia.
via profesional. Ito mapone po si na komisyon na, na altura de conocimiento de komisyon ni mayor di DOS e tempo e diputado diputado Cova e tempo e anto doro ko minoy e es satisfaction ko lo nos lo a na atende nos nos dolonan i duna nos un prospecto top di guía e sei no bin ento sei tapa ta un yung motivo nang ko ami ala kita che na kaya ay sei ta sei tapa ta ay 2005 di ormo bay trana sa of 2004 per nanti bisa dembida ya bota topa kos ento Fefek para mi tapa ta un experiencia completamente otro completamente otro para cuando que drop out puta tra pero ta inama como se sinha estrutura de ambos school tamo vou pi agradecido ne conhecimento que manha aí o ajudar-me para dois anos na despesa o vou pi diretor de MBO Bambri Remy ba fedem como se mende nas conversação ba menciona Turner correto que bahasa si, que coisa bota gosto ah sim mas também era nossa papi papi tem bahasa coisa de papi ah fora de tempo mas contava a hora de diminuir o ano estava até docente como é last DJ durante de pedagogia que dei me com depois com acaba vira menor escola menor o ano alanta e promete tornar em quem aqui na coisa dentro da sala de Albertus College de Pietermaritzburg anto foi de tempo e me trabalhei de anto depois um pari aí me wang de comi remi a me trabalhei stop que coisa aqui so, ela vai dedicar sua mente riba um versport tai chi segundo anto e de comi me tempo a possível posso então assim aí a minha name over é o term club aí dia com SDK a abrir novo mas o primeiro hora para me vai de sala de SDK mas tra um candidato aí me show e grupo de turn aí tava tá bisa inicialmente de um grupo de tá 25 muita a começar tá crescer mas começar vai na dois grupo e non si cresce, non vai in tre gruppi, a lo largo mi sono da formas. Antoiori, nostra Atlanta, junto con pari altri collega, Roy Arcilia, Renu Schneider, Michael Fusina, tame tra un tempo con me, tame un cioè, Lisano, Lindes. Nostra Atlanta e ora è Cincirinci Turn Club. Tame da un, visa, un di un parte di deporte con organizzazione con attività di denaro però Opiduci. Però del deporte anche ti competenza nos no a opta però por nunca sì por posso dore con nos meglio non andava da limitar anto si bo che pai ha sia deporte e ribu nivel competitivo ya botar me tava morrer depois vamos voltar pro futebol assim né lá se botar em um dia ou dois dias para cima uma hora com esta conta de muita competência lo botar tem que set up e quase bisa pa bisa três quatro dias para cima dois três horas continuamente training sim anto nós opta sempre se tava tá um método de nós e organização também para assim e tornen ali bisa de uma maneira mais recreativo. E muito não que estava tão bom, yeah? Sempre nossa ajuda na extra, não tinha satisfação também com tanta síndico, tanta vai de lante. Por certo, sempre é muito não que estava tão caibo de mim, também estava tão tinha bom de mim guia. Bota que da toque satisfação, não estava tão assim, dois dias por semana, mas sempre com diferente grupo. El grupo ahí, ella crece a lo largo, dice, me contaba bueno, me comencé con un grupo de 20, 30, de 2, de 3, no estaba de una turn, dos días por semana, con tres grupos, cada un grupo alrededor de más o menos 40, 50 muchachos, por de 5 años, de la vida. ¿Qué pasa después?
Nota di otro. Abi molestiami continuamente mi shoulder. Anto e sei dapat un motivo na ma stop anto io ore e gruppo te idee na non di chiedi si Roy Asile per uno snide anto abbi un gruppo si a seca non to quale numero ore chi nan a forma un sala na zero l'ora wea anto nan si a si e deporti di turno ribunivel mas professional anto diferente mucho que está comenzando se canos a base cananda. Te blota pensa mi no porque ir ben nombre de e grupo E. Na contrame e tempo e tame pa mi bin yuda kunan. Per tempo ya mi ta bata senti comi. Na mi ta bai stop so mi brasa ta bata monsia. Anto e grupo E si ta bata den region di Caribe, mi sa kunan a bai ku hopi di e mucho nan ku ta bata kwalifika e abay competir din Caribe anto bisa tanu ko diferente din aga na pre. Opo bo. Grabe, no tempo llega. Sí, no llega. Sí, tempo pasa, sí na bon. Tempo pasa. Y te agradecido imensamente sí. Pa aceptar entrevista aquí. Sí. Y te quiero que den futuro, si ti más cosas nos pokamos a de. Nos pokamos a tro. Pa sha dangi. Dangi tambe pe invitación. Me te espera en todo caso ku o programa do tal do to o porcinha outra plantada seguro sei da seguro televidente assim que não chega na final de nós entrevista com de gerência e nós a conversar com Reimi Silvier nós está quedate aqui te outro viagem Deus que